on a real one. On my mama and God, you the real thing. Can't even cap to me, know you feel something. Yeah, you wanted a million and you show it. What you want isn't really that important. You've been on my mind and I really can't ignore it. Lil' baby, you a 10. When I'm in it, I got you going, oh. I can't even help it. I don't think I want to. Know that I've been on you. Ooh-oh. Tell me that you want it. Lil' baby, you a 10. Can I run it back again? Laid up, we paid up and faded on top of it. Ain't really used to this, I ain't ever has. From the bare minimum, we doing lavish. I was down bad, really acting like I had it. You seen right through it, knew I was catting up. Still let me hit it till you cashed out, it had enough. Lately, been adding up. What you want, I'm activated. Way you looking at me with the eyes, hella captivated. Know you had you a long day, you agitated. I can get you off no medication, have you elevated? Bom dia, rapaziadinha. Mano, olha essa imagem, mano. Que isso, mano. Ali é gelo, mano. Uma cordilheira, cordilheira qual? Los Andes. É a mais longa do planeta Terra. Desde que começa em Venezuela e termina na Patagônia. Nossa. Estamos em Los Andes Centrales. Caramba, rapaziada, olha isso. A gente tava andando. Nevado del Inca, se chama. É? Nevado del Inca. Essa montanha. Ah, a montanha chama? Ah, e no topo vamos a ver a mais alta do Cusco, 6.300 metros. Caramba. Que lindo! Himalaia é a mais alta do planeta. Valeu a pena. Mas falta ir a Himalaia. Sim. Bagulho louco, hein? Valeu. Uma pena o frio que não tá passando. Mano, louco, hein? Que bonito, hein? Ele ainda vai subir mais ainda, vai subir lá em cima. Cheguei com os moleques. É bocado, essa viagem do Nilton tá como? Como é que tá sendo a subida, a subida? Mano, falta de ar e desespero, mas tá massa, visto. Olha isso. Gente, olha isso, gente. Ó. Oh. Que legal, hein, mano. Eu sou o Thiago. Cheguei suado, acredita? Que porra? Não, que uma hora ainda. Uma hora. E eu uma hora ainda assim. Quê? A hora vai subir. Uma hora pra subir? Tudo? Aí vemos o topo. E a mamãe não vê. É verdade? Então vamos. Vamos que eu tô na pique. Ah, esse pra passar? Sim. Aplaude forte. Me dê. Esse aí. Tá. Mano. Tá sendo incrível, mano. Tá sendo incrível. Olha isso, gente. É neve, mano. Ó. Ai, que coisa louca. Ah, eu pensei que ia ser pior também. Agora vai ser mais pegado, né? Agora foi só reta, agora é subida, né? Também acho. Vai ser o Uber. Vamos assim, sim. O mais possível, respirando e devagando na subida. É pra ir correndo? Não? Eu fui meio doido, mas eu fiz o que a mulher mandou ontem, da, a guia. Ela falou, você tem uma... não um casaco, um... Como chama isso aqui? Corta-vento. É, corta-vento, mas ela falou jaqueta. Você tem uma jaqueta? Eu falei, tenho. Olha lá, usa jaqueta. Não, essa jaqueta aí é pesada pra caramba. Não? Mas parece que ela é grossa. Tá, porra! Não, levinho. Ah, de boa. Boquinha tá no verão já. E eu sou uma pessoa muito caliente. Transante. Vou pegar carinho de que eu tô com uma seta. Além de caliente, é mentiroso pra caralho. Mano, imagina fazer uma trilha com uma vista dessa de gelo. Eu moro no Paraná, eu não gosto mais de pique, bagulho. Mas eu, mano, essa aqui era a minha vibe. Esse aqui é antes, né? Uns 25 fazia, anos atrás. Fazia rapel, fazia tirolesa. Fazia tudo quanto é bagulho. Agora o Renato, não adianta o Renato querer fazer esse bagulho. Não é a vibe dele, ele não aguenta. Não aguenta. Ele quer vomitar, ele quer passar mal, ele tá com tontura, ele tá com vertigem. Vai dando um...
Bagulho, respeita meu gafanhoto aí, irmão. Ela tá meu discípulo. Tá virando atleta. Tá verbalmente, tá? Hã? Tá me agredindo verbalmente. O cara tá no meu seguro, irmão. O cara tá no meu seguro. Você já é rico, você não precisa aqui não, irmão. Não, idiota. O mais idiota sou eu, o cara falou ali. Por quê? Porque o cara não é rico, não é famoso e paga pra fazer essas loucuras. Não é novo. Não, e não é novo. Não, pra piorar. Não é novo, não é moleque. Rapaziada, isso aqui é um bagulho interno, não. É engraçado. Ferrari. É? Verdade, né, mano? Skyline tem 3. Tô aqui nessa desgraça. Me gosta! TJ tem 2. Superação. Superação não é fogo no tonho. Nada adianta ter bens materiais. Se você não tem. Tudo vai ficar aí. E as histórias que ele vai contar? Oh, Ferrari. Vai contar qual que vai ser legal ele contar pro filho? Ah, eu tive uma Ferrari agora. Ferrari, né? Eu subi. Não, Ferrari. A parada tal. Pá. O filho do Renato vai lá pra ele. Tonto! Ele achei ele com filho nobre, ele vai falar, tá assim, trouxa. Selfie igual meu irmão? Tá pegando um montanha de pedra ali. A galera coloca. Você chega ali, passa e coloca tudo. Sério? Eu coloquei o adesivo lá embaixo. Eu vou colocar minha pedra então. Tem várias petições. Montanha. Posso colocar uma pedra? Olha pra mim um pouquinho. Depois. Eu peguei uma pedra. Ah, pega uma mais pertinho, ó. Se derrubar, 50 anos de azar. Nossa. Rapaziada, depois de mais de uma hora, eu acho que uma hora e meia, mano, chegamos. Gente, eu passei mal de altitude. Tem um nome pra isso, já vou falar pra vocês. Me subiu na minha cabeça, eu fiquei lá embaixo, sem ar. Mas, mano, consegui. Esse é o topo. Na verdade, a gente vai subir lá em cima ainda. Mas olha aquilo, pai. Olha essa montanha de gelo, mano. Olha isso, mano. O Mosca foi lá em cima, falou que tirou uma foto massa. Deixa eu ver, Mosca. Não é assim. Você quer fazer esforço. Muito. Deixa eu ver. Você pega mais parte de cima dela. Nossa, mas aqui ficou massa mesmo, hein? Quantos de altitude tem ali? Ah, lá tem a placa da montanha também. Tem a placa lá, 5.030. 5.030. De altitude? O nome da montanha. Eu vou lá só por causa dessa placa. Você vai cair, vai rolar, vai cair lá embaixo um pouquinho. Cala a boca. Bocados. Agradecer você. Por quê? Caralho, me ajudou a subir. Morrendo, quero agradecer você. Tô cansado, morreu. Valeu. E mais tarde vamos detrás desta montanha. De trás? De trás. Ver a montanha de gelo? Sim, de trás. Muito linda. Muitas lagunas. Olha lá, rapaziada, a gente vai lá, ó. A meus amigos. Que queres, cafezinho? Mano, o Thiago subiu muito rápido, velho. Eu, Mosca. Como que você fez isso? Porque o Mosca, vou falar bem a verdade, o Mosca me abandonou. Porque o Mosca tava ali, ó, isso, você vai conseguir. Aí eu parei de ouvir isso. Aí eu vi o Léo, que dor no boca, ai, dor nas costas. Fico medo de ficar perguntando. Ah, não, ó. Não, ó. Beleza. É isso? É isso? Trouxe a bolsa do. Tudo. Que da hora, ó a vista do bagulho. Não. Ô, vai lá. Você deixou o seu gafanhoto? Gafanhoto. Pra morrer lá embaixo? Não conseguia nem respirar. Ô, gafanhoto. Eu falei assim. A gente ajuda ele. Ó, dá. Mente blindada, gafanhoto. Não, aí eu falei assim. Dá sua bolsa blindada, pesada, com a câmera dele de 9 quilos. Aí eu coloquei nas costas e ele fez assim, ó. Sumiu. Aí eu fiquei assim. Aí eu consegui alcançar ele depois com a bolsa. E sabe o que eu falei? É nada. Pega a sua bolsa. Sem arma, juro. Essa bolsa aí, ó. Não, foi difícil. É, não, no finalzinho ali. Foi pior do que isso aqui que eu subi agora. Gente, agora a gente vai dar a volta aqui e ver a montanha de gelo, rapaziada. Que viagem é essa, meu parceiro? Que viagem? Tem. É, rapaziada, essa que eu tô olhando agora, eu não vou mostrar, que é onde que o Mosca tirou a foto ali. Por que eu não vou mostrar? Porque esse é o vídeo do Renato. Se
vocês querem ver, vai lá no canal dele, que ele tá mostrando pra vocês. O meu bagulho é ali, ó, no gelo. Daqui a pouco a gente vai dar a volta, estamos só comendo chocolatinho. E daqui a pouco a gente já vai dar a volta ali no, na montanha pra ver a montanha de gelo. Vamos ver se a gente consegue chegar perto dela. A gente vai chegar lá pertinho ali, ó. É, rapaziada, olha do jeito que a gente voltou. É isso mesmo, mano. A gente tá subindo agora na montanha de neve que a gente viu lá quando a gente subiu aquela primeira montanha, sabe? Mano, a gente já percorreu mais de 3 horas de carro. Foi mais, eu acho que 200 km de carro pra vir até aqui. Não gravei nada pra vocês porque eu falei que eu ia voltar só quando a gente já estivesse na trilha, pra não ficar tão longo pra vocês. E é isso, mano. A gente pegou esses cavalos aqui pra subir, porque a gente não aguenta mais. Mano, a gente subiu muito rápido e acordou muito cedo hoje. A gente acordou 2 horas da manhã, igual eu falei. E a gente subiu numa altitude muito alta, então a gente não conseguia mais respirar. A gente pegou esses cavalinhos pra facilitar a subida da gente, né? E, mano, tamo subindo, velho. A meta, rapaziada, é chegar o mais próximo possível ali daquelas montanhas de neve. Mano, vai ser muito massa, velho. Ô, vou falar a verdade, quem aí tá gostando da viagem do líder, mano? Vocês estão gostando? De verdade mesmo? Tá gostando, Rê? Sim. Mano, que rolê brabo, velho. Que rolê da hora, tá ligado? É esse? É. Mano, a gente parece que tá vivendo um filme, velho. Tipo, de cavalo, indo na montanha. Pra mim, eu tô indo pra Nárnia, tá ligado? Montanha de gelo, ver a Rainha Branca. Que da hora, velho. Então você olha, é montanha, é riacho. Eu fico indignado, mano, até com as rochas. Porque olha o tanto de pedra. Os caras construíram um muro de pedra, mano. E vai até lá na frente. Imagine. Mano, não cabe na minha cabeça uma coisa dessa, gente. E provavelmente é aquele cara que tá fazendo ali, ó, ele pegando pedra lá, ó. Então você imagina, velho. Um cara construiu um murinho desse, pegando pedra daqui e colocando lá, pegando pedra daqui e colocando lá, pegando pedra daqui e colocando. Mano, é muita pedra. Deve ter dado muito tempo pra fazer isso aqui. Você é louco. Então, mano, vamos seguindo. Editor, faz um mega videoclipezão pra gente, porque a gente merece. E, mano, partiu conhecer aquela montanha de neve, rapaziada. A gente passou a primeira esquerda, passou, virou. E olha essa vista, meu parceiro. Olha isso. Mano, cada vez que a gente anda, faz uma curva, mano, fica mais perto e mais lindo. Gente do céu. Que magnífico, velho. Que magnífico. Olha isso. Mano, e eu fico muito feliz que, tipo, todo mundo tá curtindo a viagem, tá ligado? Aparece uma lhama. Tá ligado? Como chama esse bicho aqui, né, Lema? É outro nome? É. Ali, ó, é alpaca. Alpaca. Parece muito uma lhama, rapaziada. É como se fosse a vaca dele, sabia? Eles criam alpacas, rapaziada, pra, tipo, comer, se alimentar e tudo mais. Igual a gente com os bois. Então, mano, todo lugar que a gente vai passando assim tem alpaca, criação de alpaca, e elas vai comendo, vai crescendo. Depois, ó. Muito delis. James Premier tocou carne de alpaca aqui. É bem gostoso? É carne. Carne. Olha o tanto que tem lá em cima. Ai, ai. Tô feliz, mano, que os moleques tá gravando também, tudo, tá ligado? Todo mundo tá se divertindo na viagem. O Gui não veio hoje. Infelizmente o Gui não veio porque, mano, hoje um dia foi muito cansativo. Normalmente na viagem do líder, todo mundo vai em que eu escolho, tá ligado? Por exemplo, hoje é minha viagem do líder, eu tô escolhendo ir pras montanhas. Normalmente todo mundo vai em tudo.
Só que dessa vez eu dei a opção da pessoa não precisar ir, tá ligado? Porque é só pra quem quer mesmo. É muito cansativo e o Gui não tava muito bem. Então, mano, não vou falar pro Gui vir numa viagem que ele não quer vir, tá ligado? Então ele ficou lá no hotel descansando, falou que ia fazer umas coisas dele, comprar algumas bugigangas na cidade e daí toda a rapaziada. E eu também não vou falar pro Gui, não, Gui, vamos, vai ser legal. Vai ser... Não, não queria forçar o Gui a vir, tá ligado? Ele vem se ele quiser. Mas, mano, olha que massa. As opacas, mano, ela parece muito uma lhama, ó. Olha. Ixi, eu acho que vai chover, hein, moço. Que louco isso aqui, pai. Juro. Foi uma viagem incrível. Mano, estamos chegando mais perto da montanha. Vamos continuar o videoclipezinho e marcha, pai. Marcha que se começar a chover eu volto a gravar, porque já até caiu um pingo no meu rosto. Bora, bora cavalinho, bora. Bora cavalinho, bora. Rapaziada, começou a chover e tá chovendo granizo, mano. Tá chovendo granizo, rapaziada. Tá chovendo granizo, mano. Olha aqui o gelo. Tá chovendo granizo em nós. Renato! Meu Deus, tá chovendo granizo. Mano, que viagem louca. Tá chovendo granizo, rapaziada. Ai, já tô meu olho. Thiago, tá chovendo granizo, pai. Mano, olha aqui. É, dói, mano. Olha o granizo. Olha aqui o gelo. Gente, tá chovendo granizo na gente. Caramba, velho. Ô, Boca, que... Vamos lá, bora. Tá na minha mochila? Tá chovendo granizo, pai. Mano do céu. Será que essa viagem vai dar certo? Tipo, chegar até lá em cima? Vou pegar. Rapaziada, já coloquei aqui a capa de chuva. Tá chovendo granizo de verdade. E ele falou o quê? Fala, fala para... Ok. É, desligaram o smartphone? Raio. Vai vir. Ele falou que corre risco de raio por causa do celular ligado. Então eu vou desligar. Mano, estamos pegando uma tempestade de granizo aqui. Bagulho louco. E é isso, mano. Vamos nessa porque vai chegar até lá em cima, mano. Vamos tá louco. Acabou, né? Mano, vou desligar porque aqui não tá louco. Gente, já andou uns... 20, 30 minutos por aí. Mano, ainda tá chovendo granizo na gente. Mas, mano, estamos cada vez mais perto. E não vamos parar, não. Tá chovendo neve, olha o Thiago gritando. Thiago, tá chovendo neve, Ti! É granizo mesmo. Não toquem no gelo! Não! Não pare na neve! Ô, o Renato falou pra não encostar no gelo. Mano, o Renato quer que a gente faça viagem com ele pra neve e a gente encosta na neve junto. Mas, mano, tá chovendo gelo aqui. Nossa, mano, não tô acreditando, velho. Não tô acreditando. E tá muito perto. Olha lá o tanto de neve. Montanha, zona. Você tá doido, velho. Ó, o Thiago tá se divertindo. É isso que eu gosto, mano. É, tá nevando, tá? É neve? Tipo, não é granizo? Tá, tipo, tá nevando? É neve? Você falou que é neve? Caramba, neve é assim? Que louco! Que louco! Então, tá nevando. Que massa, mano. Já é outro bagulho. O quê? Já é outro vídeo que tem. Não, é tudo no mesmo. Fui na montanha de neve e nevou. Nossa. Quem que traz esse conteúdo pra vocês, rapaziada? Fala aí. Fala alguém. Um bagulho desse aqui, ó. Que massa, velho. Chegar lá em Londrina, lá no Brasil. Vou contar pra minha família, contar pra minha namorada, contar pros meus amigos. Você tá louco, mano. Que viagem que a gente fez, mano. Louco demais, velho. Surreal. Surreal mesmo. Tá gostando, Thiago? Eu gosto. Ô, sem mancada, agora a gente tá perto, hein? Ô, Boca, tá pertinho agora, né?
Mano do céu, olha! Essa montanha aqui, rapaziada, é uma das maiores do Peru, né, Mosca? E ela se chama Sangate. Hoje de manhã, quando a gente acordou e subiu mais de 5 mil metros de altitude, a gente estava vendo o outro lado dela, a outra face dela. A gente pegou o carro, deu uma volta na cidade inteira. Muito, muito demorado. E a gente conseguiu estar aqui agora na base dela, que é onde que a gente está indo agora. Mano, essa daqui é uma montanha muito alta. Não dá nem para ver o topo dela porque a nuvem cobre, velho. É isso, Mosca? Expliquei certo pra rapaziada? Ah, tá ligado, né, pai? O cara tá curioso aqui. Os caras me falam, pô. Sorvendo pra passar pra vocês aqui. Chama Sangate. Muito, muito massa. Mano, imagina, você acordar 2 horas da manhã, pegar os seus amigos, subir uma montanha. Aí você vê o lado de lá da montanha. Aí de tarde, a gente inventa de pegar o carro, dar a volta na cidade inteira pra conseguir chegar nessa montanha. E tá chovendo granizo ainda. Ou nevando. E voltou a chover granizo de novo. Ou começou a nevar. Tá, show, caramelo. Vem cá, vem. Vem, vem. Cada vez mais perto, gente. Cada vez mais perto. Sério? Mentira! É aqui? Chegamos? Uou! Lagunas! Nossa, bocado do céu! Bate! Na bunda? Valeu! Brabo! Ai, ai! Chegamos! Tá vindo? Cavalinho brabo. Cavalinho brabo. Thiago do céu. Mano, olha isso. Que olha bagulho aqui. É esse? Olha isso, nossa, gente. Nossa, mas nunca na vida imaginei que seria tão bom. Eu também. Desacreditou no rio, mano. Não, desacreditou. Mas nem ele sabia. Não, que mas era bonito posso, desse jeito. Vamos, e aí aconteceu. Que massa, velho. Nossa. Melhor viagem do Lia até agora, hein? Lógico, é a primeira. É, então. Mas, é? Pô. Impressionante. É, né? É, de graça. Também acho. Porque isso aqui é... Vou mostrar. Mano, eu pegava um papelão. Dinossauro? Tô com você? Nossa, fez um papelão ali? Nossa, né? Ó, resinha do céu, olha essa paisagem. Rapaz, você é foda, hein? Você é foda, todo mundo é. Mano. Por que só meu cavalo não tá aguentando? É porque, né? Nego, olha isso que massa. Nossa, mano, lugar lindo, né, mano? Frio também, viu? E frio. Já imagina que é a noite. Ô, Rê, como que a gente faz se já nevou com nós? Não, mas não chegou a ficar branco, né? Muito pouquinho. É, não chegou a fazer uma fofinha. Você acha que você viu alguém pegando neve aí? Porque daí eu já expulso, já deve ajudar. O Thiago parou o cavalo, parou pegou a neve. Beleza, viu? É. Mas eu não peguei na neve, a neve que caiu sobre eu. Eu falei, gente, não ergue a mão e não deixa a neve. Eu fui desviando, você mano. Você quer ser expulso? Não, eu falei pra você que não ia pegar, ué. Você quer ser expulso, esqui, né? Porque a gente vai até lá. Ele falou que tem como tocar. Eu falei, não, amigo, a gente tá proibido de errar na neve. Não, nós vamos. A gente vai chegar perto, mas não vai tocar. Nós vamos até lá. Não, amigo, aqui... você está com medo? Já tá certo o bagulho da sua viagem, parça. Tá não, certo não, o não, bagulho. Se tocar na neve, tá expulso da minha viagem. Mano, eu fiquei coberto de neve no que eu tava passando ali. Não, ali era gelinho, normal. Ha ha ha!
Mano, o Renato tá falando de não tocar na neve desde a época que nós tava lá em Londrina. Não, não pode tocar, não pode tocar. Olha isso. Ô, Jason. Nossa, tem comidinha ali. É, vamos. Olha o corpo. Vamos lá pegar um chocolatinho? Mosca, paga aqui pra nós, mosca. Deixa eu pegar uma mochila. Ah, deixa a mochila aí. Mosca, traga dinheiro. Ai, ai. Gente. Tem a janta à noite, amigo. Tá louco, vamos pegar um chocolate aqui. Tô morrendo de fome. Léo, esse seu rolê. Não. Foi nervoso, né? O meu e o seu, mano. Fechou o dia. Fechou o dia. Posso falar a verdade, mano? Quando eu tava na van passando mal, né, mano? Que eu tive mal de atitude. Ah, mano. Por que nós fez isso? Por que nós fez isso? Por quê? Eu falei pra rapaziada. Eu falei pra vocês, mano, vamos voltar. Chega. Mano, na hora que eu olhei esse bagulho, saiu até uma lágrima. É, mano. Porque eu falei pra rapaziada. Eu queria namorada aqui, mano. Sério? Sério? Eu vou trazer a minha também. Por que nós não vem? É porque eu ainda. A Glenda? Eu tenho, vamos. Você e a Glenda também. Eu tenho. Você tem, né, Léo? Então eu, você, a Nath, a Glenda e a Tamir. Olá, senhora. Baixa aqui. Baixa aqui. Olá! Agora sim. Isto, pronto. Brasil. Este queijo. Uma batata. Batata. Todas batatas. Eu quero um bolinho deste. Quanto custa este? Isso, eu quero um desse também. Dois baratito. Em cima da montanha, mas caro. É, em cima da montanha. Vale muito. Me vê um. Posso puxar? Cadê meu amigo com dinheiro? Vamos comer aqui, porque... Eu quero café. Café preto? Cadê? Deixa eu ver. Deixa me ver esse café. Bom, hein? Eu quero... Muito bom. Hoje que eu peguei banana? Faz que eu peguei pão de ontem? Na montanha tem café. Eu gosto de café. I like it. Eu gosto. Eu tô de regata, meu parceiro. Eu vou arrancar aqui, vou ficar de regatinha pra vocês. Vai. Eu sou homem. Ah, é, mas na hora que começou a chover, colocou a capa de chuva, né, homem? Homem, pai. Que é pra homem. Ai, tá com a porra. Olá, amigo. Quer trocar alguma coisa? É, 2 soles. É, esse aqui é 5 soles. Esse, 2 soles. Gostoso. Olha essa visão, mano. Olha isso. Só tem aqui, né? Não, não vai lá? Não, não vai lá. Tá na neve. É, não vai lá. Só não vai relar. Como diz, mas acho que não precisa até lá, se não quiser. Não, vamos... Mais pertinho lá, mas não, legal. Não vai relar, né? Não, embora. O mapa aí só não vai lá. Ô, cadê o Boquinha? Ô, Boquinha. Boquinha falou que vai pular nesse lago. Duvido. E vai voltar. Duvido. Eu duvido. Porque eu falei que ia pular e eu não vou. Não, nem que vocês me devem. $1. Não pula. Não tem como, sabe por quê? A volta, o problema é a volta. É. Pode pular, mas não volta a ver. Não tem como, mano. É, mano, é muito gelado. Olha aqui, viado. Olha isso aqui. Não, tá frio, gente. Vocês não fazem ideia tanto tá frio. Vou lá fazer minhas fotos. Eu também. Vou comer já, rapaziada. Vamos fazer foto. Mas eu quero fazer sem blusa. Depois a gente vai chegar o mais perto possível da neve. Mano, essa viagem tá muito sensacional. Muito. Deixa o like, mano. Deixa o like, porque qual grupo de youtubers que faz uma coisa dessa? O Resende. Ah, faz. Ele faz Resendog versus... Eu gosto de Resendog, hein? Nossa, eu gosto. Olha, Resendog. Na viagem, nós temos que levar Resendog. É. Cadê? Isso é aventura. Aventura. Passar vamos pular, vamos pular, vamos pular? Zero. Duvido que você pula. Eu também. Não, é sério, vou pular pra você. Vou pular na outra lá de baixo. Ah, não, daí não. Mas aquela lá é quente? Aquela lá é bem quentinha. Tá louco, vou pular na minha, na gelada. Pensei que você ia pular nessa. Bom, então, gente, vamos comer. Então eu tô louco, então, pular na gelada. Não, eu pensei que tava louco, então. Esse que eu quero. Bolinho. A thumb é perfeita, mas... Não vira. Você esquece? É. Não vira? Não muito. Pega outra coisa. Esse aqui. Esse aqui parece ser gostoso. Então vai, esse aqui. Tem alguém quer uma dessa aqui? Não, dessa é uma delícia. Eu quero uma dessa. Obrigado, amigo. Amigo, você é um amigo, amigo. Obrigado. Vamos ver se é gostoso. Gostou. Rapaziada, agora chegou a hora da gente tirar uma foto sem blusa. Aqui nesse gelo. Não sei que fogo no pão. Não, deixa até aqui mesmo. Bora? Não, não. Ó.
no shape, filho. Não, no shape não. Nossa, só bate por aqui. Ah, que eu não aguento segurar muito tempo. De pé, amigo. De mais pé. Uma. Mais uma aí. De top, de top. Olha. Aí. Alguém viu? Vamos ver? Gente, o cara chega a peitar. Você finge que não viram isso, tá bom? O cara chega a peitar. Yes. Ah, para aqui, ó. Oh. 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 Você quer tentar? Olha ali, queimou aqui. Deixa eu ver a foto. O quê? Olha, você deixou a boca na barriga. Para, tá gelado. Nossa senhora, velho. Tá guiando. Mano, a mão de todo mundo tá uma pedra de gelo, velho. A plaquinha de não, porque o mosca... Vamos lá. O mosca não pegou, conseguiu pegar meu shape. Faltou. Com camisa ou sem camisa? Faltou a altura, velho. Ai, mano, descobri que não tem só essa laguna, tem 7. Ou seja... A gente vai pegar... Isso vai pro vídeo. A gente vai pegar os cavalos, vai dar a volta na montanha lá e sei lá onde, sei lá o que. E bora, mano. Agora vamos a las más belas todavía. Mais belas que essa? Mais azules. Meu Deus. Vamos colocar a blusa. É, acabamos de tirar a foto aqui. Mano, olha só as fotos como que ficaram nesse lugar. Mano, incrível. Agora a gente vai pra última laguna. É, ô guia. É a laguna mais bela? Para mim, é a última, a mais grande. A mais grande? Para outros, a seguinte, a Laguna del Puma. Tem mais ainda? Pensei que era só alguma só. Vambora. Esse trajeto aqui, como é estreito, a gente faz a pé. E a gente já conseguiu descansar bastante. Os cavalos, mano, foi perfeito. Perfeito, porque como a gente acordou muito cedo hoje, a gente tava muito cansado. Aí não daria pra fazer esse passeio. Como eu queria mostrar pra vocês. E a gente... pega. A gente pegou o cavalo e conseguiu fazer... Ah, tá tirando, Boquinha. Você não prendeu isso aqui direito, não? Seu vagabundo. É... A gente pegou um cavalo e fez um rolê diferente, tá ligado? Como a gente já tinha andado de a pé, é bom andar de cavalo. Um pouquinho de cada coisa. E bom, o cavalo descansa bastante. Vambora. Vambora, vambora, vambora. Que... Tem muita coisa pra acontecer ainda, pai. Mano, vocês estão gostando desse vídeo? De verdade mesmo, comenta, mano. De coração, eu tô gravando com todo o amor e carinho pra vocês. Tudo que eu tô fazendo, tudo que os meninos estão fazendo, tá ligado? É por amor mesmo, mano. É pra vocês, pra você que tá me assistindo, que é muito meu fã. Pra minha família que tá assistindo, pra minha namorada, tá ligado? Pra todo mundo mesmo. Meus amigos, mano... Esse rolê que eu tô gravando, mano, é muito massa. Muito, muito. A única pessoa que não vai gostar desse vídeo é meu editor. tá grande, hein? Mas esse vídeo vai ser um pouco mais cru, né? Sem tanto efeito, sem tanto ladainha, sem tanto lero-lero, né? Porque quero mostrar mais a paisagem e não a edição dela, né? Bora. Eu espero de coração que vocês estejam gostando dessa viagem do líder. De coração mesmo. Tô falando pra você que tá me assistindo aí. Tá bom? Mano, cada vez mais esperto. Essa montanha é gigante. Tá pega! Olha só. Olha isso. Gente, eles não sabem o frio que tá aqui, tá? O frio. Minha mão tá congelada já. Já tá, mano, tipo, dura, sabe? A ponta do meu nariz não tô nem sentindo. Vamos continuar descendo. Porque eu acho que a próxima laguna é pra lá. Chegou? É onde? A direita? Ok. Falei pra lá, mas é pra cá. Massa, né, mano? Nossa, ia ser maravilhoso. Imagina entrar aí. Natureza selvagem. Mais um lago aí, galera. Discovery Mosca. Discovery. Faz uma foto minha aqui, ó. Sim. Olha a foto que eu tirei pro Mosca. Nossa, sou fotógrafo, pai. É, a vista ajuda. Ajuda muito. É mais a vista do que o modelo. Como é que pode, né, mano?
É. Brisando também, vindo sozinho, brisando. Falei, como é que essa água ficou tão bonita assim, hein? Não dá pra saber, mano. Ela é muito azulzinha. É, eu sei que tem alguma coisa que eu não lembro o nome que é que faz ela ficar assim. Água. Não, é um elemento. Elemento surpresa. Elemento químico. Fogo nadando no bichão? Verdade, deixa eu puxar o zoom. Vê se é pato, o que é? Patundino. Patundino. É um pato de GTA, tá ligado? Patundino. Que lugar é esse, véi? Que lugar é esse? Que isso? Ó, tem uma cachoeirinha ali. Mano, que lugar lindo. Mano. Deixa eu ver. Não pode colocar o pé, será? Não? Tem magnésio. Tem magnésio, a unha cortou. Cortou a unha. Sai tudo. A pele já... Olha lá, isso que eu preciso. Proibido nadar. Sério? Meu pé seria top. Tá louco, vai, viado. Vai sobrar só osso. A magnésia? Tá louco, a unha é a primeira que cai, viado. Sério? Cai. Cai, olha lá. Cai na hora, cai na hora. Não, faz isso não, ti. Cai na hora. Não, e depois, na mais profunda, alguém aí do México. A los cenotes. Parece que vocês gostam de sei lá. O Thiago, gosta de querer perder o pé. Thiago. Não põe o pé, meu amigo. Tamires fica bravo. Não vou colocar em respeito ao lugar, tá bom? Até meu guia falou que não pode. Não pode. Mano, olha isso. Mas que lugar lindo, mano. Olha essa água. É limpinha, dá pra ver as pedras lá embaixo, ó. Muito limpa. Vamos no outro? Isso aqui é muito massa, mano. Juro. Viado, esse vlog aqui eu vou querer ver, mano. Juro. Caprichou. Ainda molhei o pé. Molhou o pé. Tá tudo gelado. Viado, só falar pra você. Que eu cheguei nesse lugar isolado do mundo bonito. Não deu vontade de cagar, viado? Mentira. Nossa, e agora? Agora você vai ter que ir no matinho, assim. Você fez essa blusa? Ah! Ô! Caramba, vou fazer a minha aqui. Uma verdadeira aula de arte. Essa é o que fiz! Uau! Eu sempre vi essas pedras. Tô correndo. Essa aqui fui eu que fiz, pai. Esqueça. Chama. Olha isso. Na neve. Você tá doido? Bora que os... Tá pego, o povo já foi. E a chuva tá vindo. Bora. Alcançou a gente. Mano, que momento único, velho. Tirando a camisa. Ó.
Você pega... É, você pega o gelo na mão, velho. Que massa. Você não pode chover muito, Denise. Mano, é muito. Ó. Oh. Que massa. Chovendo Denise, mano. Olha aqui o chão, gente. Olha aqui o mosca. Mosca, olha aqui. Cheio de granizo. Oh. Mano, o chão tá começando a ficar branco, ó. Olha. Ué, que massa, mano. Não, nervoso. Ô, na hora que a gente falar pro Gui, pro Renan, pra Dani, o povo de lá que não veio, eles não vão acreditar não, mano. Olha. Que louco, mano, essa chuva de granizo. Toma, amigo. Ah, vou gravar stories. Tá chovendo muito agora, rapaziada. Muito granizo e água agora. Eu acho que tá longe. Não vai parar, não. A natureza é louca, mano. Muito massa. Bora. Renato do céu. Isso é gelo, meu amigo. Olha isso. Mano. Mano, olha as costas do Rê, cheio de gelo. E o cabelo, tá também? O cabelo tá muito, Gravestar. Tá muito, muito. O chão já tá começando a ficar branquinho, ó. Olha isso.